Flesta noqin e si këtë donan di masnotisia.com Por të më nota në sta bibi direte un besë mas për lo këta transmisionan Riba Kaja pa ora di toke de keda Por të më nota ku for di e mundi aki polis nang abaha ku un hene hambër Manere hambër aki mira auto policial era kore direte mundi bai sëjt di në baranka nang Pero era que era que o polista perava ganha, a polista segue isso atrás. Era que o polista vai rindo, pero abaixo atrás de Baranca não, e bom trabalho de polista, a logra de capturar em Hambra aqui com a 30 mundi, por de aproveitar na esconde para a ordem de toque de queda, pero ela falha, que não é ela falha que o oficial de distrito de Norte, também cara em Hambra aqui basta ali, é. E junto com mais demais patrulha na e hasta de charge a mim do Rumão, na um colega, junto com mais oficial, está na sítio, tem barro de Cudaueca, onde a patrulha aqui está patrulhando e dado momento, Rama que a corre para não, durante o mundo, é um tremendo trabalho de polícia não está sendo durante o momento não, de toque de queda. Está lamentando-se e contingente está a se chance. Corre para a polícia, mientras que o bom está para dentro de bocas. E rama dessa polícia, que está tendo de asma, se está tendo de asma, está para dentro de casa, bom está, só está neta, está tipo de risco. Para lo que está é tipo de coronavírus que vem botem mira gente na que está sofre de certo maleza torta subi caia tanto em coronavírus para dentro de casa evitar de que é da contagiar com o vírus aqui está por uma burla de autoridade durante a hora de toque de queda de 9 para 6 maneira como o governo derruba a bisatura medida naquilo que está na vigor até 28 de abril aqui. E a polícia aqui está arriesgando na vida, largando na família, na casa, para não prender segurança na comunidade. E toca um grupo chiquito, não que escuta, cabeça duro. Agora eu ainda ponho em comentário outra palavra, mas como periodista, nós não pôs a palavra nem. Não sabe que tem essa, isso não conta comentário para nós Facebook page, está fadado de mira, com um grupo chiquito. Está purba subicaia. Bula de autoridade, pero autoridade está assim no máximo para assim manter a caia de ruba tranquilo, pero tá botar de maneira é tipo de gente que assim na cu tá subi caia. Se que tem imagem na biba, nós podemos tomar nota, lá vem bem mais que banda, podemos tomar nota com mais para seis, por isso também não mais para seis também, por isso também 30 é mundi que tem aqui na cu da oveja. Canando ba que lo por esconde algo para autoridade no momento que ela rui mientras se rama no que coopera com autoridade move aqui e aí e polícia está atendendo com ele nada nem sua mão capia para evitar um que outro. Você que tem imagem na nenhum momento não aqui através de massnoticia.com detenciona durante a hora de toque de queda.
e polistan ku baje moni po waxi nantaja algo tambe acaba di sal por uma nota ku na belisa de full mundi pero no ato por ku nada ku si quiere hombre que lo pora esconde algo po polis si no acaba de caso no ato nada e no se tem barro de quello vecha todo eso no entrando riba Facebook page bem barro de quello vecha onde no momento ku di share sta passando ta bin topa ku e ombra aqui da urbana corre para a polícia, durante o mundo vai ter um site, pero não pode mais porque basta lhe. Polícia por uma ideia hambre, pero hambre tá assim mais difícil, mas que com polícia que tem um man, algo que é assim difícil contra a autoridade, pero hora de aparar para a autoridade, quer aparar, não se ele mane esconde para a polícia, pero segundo hambre tem asma, etc, pero não tem aqui que tem asma, tem grupo de riesgo que tá para dentro de casa, vamos citar, evitar de tomar riesgo. E te hasta de o problema com justiça aqui. E tem problema com justiça onde que tem um cumpre com o que tá é multa de lo que tá é mil fora seguro e toque de queda. Tá lamentar com um grupo de ensina tá quer com a chance e se tá chama que tá. E não tá quer comportar a polícia, não tá contra de nambaro, pero aqui não tá falha onde com a polícia tem de Turquina, rond de nos isla. Seguimos, aqui rato nós temos mais informação para seguir brindando riba no nosso Facebook page e que é bom informar de tudo o que está passando riba Aruba e mandei algo passa, botei isso aqui para o meio do meu telefone, manda um SMS, escrevi news on, mandei para Jesus 00, tanto via você e tal, de Giselle, botei tudo o breaking news que está passando de viaja riba Aruba.